Boa tarde a todos que irão me acompanhar nesta live. Que a graça de Deus esteja com todos que irão me ouvir e que vocês tenham uma boa disposição para meditar, para ouvir a palavra que Deus destinou para os nossos dias. Eu quero que você nos acompanhe com uma boa disposição. Uma boa disposição para conhecer a verdade de Deus. Uma boa disposição para encontrar essa verdade e seguir essa verdade em qualquer parte que ela esteja. Porque como os filhos de Deus, como um filho de Deus, tu és uma águia. E está escrito lá em Mateus que aonde quer que esteja o corpo, ali estarão reunidas as águias. O corpo, o cadáver, ali estarão reunidas as águias. Onde quer que a palavra de Deus será manifestada, os filhos de Deus irão lá, porque eles são uma parte da palavra. Os filhos de Deus foram criados pela palavra. E onde quer que Deus levante a sua palavra, os filhos de Deus serão atraídos. E hoje, nesta live, eu quero falar de um tema muito importante. Qual é a importância da Bíblia hoje? Talvez você pode pensar que já sabe qual é a importância da Bíblia. Você tem algo que a igreja, a religião, construiu na sua cabeça. E isso construíram na cabeça de todos nós. Mas realmente eu quero levar você a pensar comigo. Qual é a importância da Bíblia hoje? Antes de tudo, primeiro eu quero levar você a compreender o que é a Bíblia. Porque se você não saber o que é a Bíblia, como saberás qual é a sua importância? A Bíblia é o conjunto de livros de profetas que Deus enviou em várias gerações antes do nosso nascimento. Sabemos que é o mesmo Deus que criou toda a humanidade. E esse Deus é um Deus vivo. E quando ele criou Adão, ele não deixou um livro para guiar Adão. Mas era Deus, ele mesmo, seu espírito, que guiava Adão. Após Adão, houve várias gerações. Houve vários tempos, e nesses tempos, Deus levantou vários profetas sobre a terra. E Deus guiou em cada tempo um homem que é um profeta, e este homem foi o guia à luz da humanidade. Este homem foi enviado por Deus para guiar a humanidade a Deus, e estes homens são os profetas. E eu falo aqui de Moisés, de Josué, Zacarias, Jeremias, Isaías, Paulo e tantos outros homens que estão na nossa Bíblia. E a Bíblia é o fruto do que estes homens fizeram. Sem Deus levantar Moisés, não teria como existir um livro de Moisés. Não teria como existir Gênesis. Não teria como existir Êxodo, Deuteronômio, Levítico. Isso são frutos de Deus vivo ter levantado o homem Moisés e ter feito, ter manifestado uma obra com Moisés na terra. Os livros de Isaías é o fruto de Deus ter levantado um homem Isaías e ter manifestado uma obra com Isaías. Os livros de Paulo é o fruto de tudo que Deus manifestou lá nos dias de Paulo. Sem Deus primeiro levantar esses profetas, você não poderia ter os livros desses profetas na mão que formam a tua Bíblia. Assim quero dizer para você que a Bíblia é o fruto de tudo que Deus manifestou através de vários profetas nas gerações passadas.
E tudo isso poderia ser escrito como não. Tudo isso poderia estar nas nossas mãos como não. Por exemplo, há livro do profeta Jaxé, que está em Josué 10, 13. A Bíblia fala claramente do livro deste profeta, mas o livro dele não se encontra em nossas mãos. Existem livros do profeta Gade, do profeta Aí, do profeta Natã, que está lá em 1 Crônicas 29 e 29. Mas esses livros não se encontram em nossas mãos. Mas o livro do profeta Jaxé, o livro do profeta Gade, do profeta Natã, do profeta Aí, são tanto palavra de Deus como os livros de Moisés, de Zacarias, de Jeremias, de Isaías, de Paulo e de todos os profetas. Profetas da Bíblia, a palavra de Deus manifestada em Isaías é tanto palavra de Deus como a que Deus manifestou em Jeremias, é tanto palavra de Deus como a que Deus manifestou em Paulo. Com isso quero dizer que você não pode pensar que o livro do profeta Natã, profeta Gade, profeta Ido, profeta Jaxé, não é importante para nós, porque senão estaria na Bíblia. Por isso eu digo que a palavra de Deus em cada profeta é a mesma palavra de Deus. Só o vaso que Deus usa, o profeta que Deus usa, é que é diferente. Assim, todas as palavras que estão na Bíblia, todos os livros que estão na Bíblia, são os livros de vários profetas que Deus enviou em cada geração. E aquilo era a palavra de Deus que veio para salvar os do tempo de Moisés, quando Moisés estava na terra, os do tempo de Isaías, quando Isaías estava na terra, os do tempo de Jeremias, quando Jeremias estava na terra, e em cada tempo de cada profeta. E todos que receberam a palavra naqueles dias, é a Deus que receberam. E hoje nós temos a história, que é conjunto de todos os livros desses profetas que formam a Bíblia. A Bíblia significa biblioteca. Uma biblioteca é um lugar em que você encontra vários livros. E assim, quando nós abrimos a Bíblia, que é a biblioteca, encontramos vários livros de vários profetas que Deus enviou. Mas qual é a importância da Bíblia hoje? O que ela serve para nós? Hoje na Terra, a Bíblia tem servido para a humanidade como uma, alguns dizem, ler a Bíblia, ler a palavra de Deus, falar com Deus, a Bíblia é Deus impresso. A Bíblia hoje tem servido como base para criar igrejas, multiplicar igrejas, criar ministério, fazer tudo o que qualquer pessoa imaginar. Mas qual é a importância da Bíblia hoje? A Bíblia te mostra como Deus age na Terra. A Bíblia é um memorial. É um reflexo de tudo, de como Deus age na terra, levantando os seus profetas com uma mensagem para conduzir a humanidade no seu tempo para Deus. A Bíblia te mostra que sem Noé, você mesmo sendo católico, batista, pentecostal, mundial, universal, nos dias de Noé, você não poderia encontrar Deus sem Noé. A Bíblia nos mostra que nos dias de Moisés, sem Moisés você não poderia encontrar Deus. A Bíblia nos mostra que nos dias de Isaías, sem Isaías você nunca encontraria Deus. A Bíblia nos mostra que nos dias de Paulo, sem Paulo você não encontraria Deus. Este é o reflexo de como Deus age na humanidade. Através da Bíblia, você deveria compreender
que Deus age na terra levantando um homem a quem Deus dá a sua palavra, e este homem prega esta mensagem para toda a humanidade. E você vê que aqueles que recebem este homem são os que estão na vontade de Deus. E aqueles que rejeitam este homem estão fora da vontade de Deus. Pela Bíblia você vê que seguir Deus não consiste em estar na sinagoga, em estarem nos templos lá em Israel, estar nos templos em Jerusalém. Você viu que nos dias de Jesus havia vários templos e as pessoas iam nos templos, mas o caminho de Deus era Jesus, que dizia: ninguém vem ao Pai senão por mim. A Bíblia nos dá um exemplo de como Deus age. Pela Bíblia você pode compreender que Deus nunca enviou uma religião sobre a terra, que Deus nunca enviou uma igreja sobre a terra, que pela Bíblia você pode compreender que ninguém seguiu Deus sendo católico, batista, pentecostal, mundial, universal, que ninguém seguiu Deus estando numa religião, mas sim seguiram o profeta vivo do seu tempo. E com isso você deveria se perguntar: e hoje aonde está Deus? Como um Deus vivo que habitou lá com Moisés nos dias de Moisés, habitou com Jeremias nos dias de Jeremias, habitou com Paulo nos dias de Paulo. Hoje, como eu irei a este Deus se eu, lendo a Bíblia, vejo que a única maneira de encontrar Deus é reconhecer o seu profeta? Essa deveria ser a pergunta que você iria fazer a você mesmo, que todos nós deveríamos fazer a nós mesmos. Nós estamos com a Bíblia e vemos pela Bíblia como Deus salva, como Deus se manifesta na terra. Por exemplo, o livro de Amós 3:7 te mostra que certamente o Senhor Deus não fará, não fará, não fará, não fará coisa alguma sem revelar os seus segredos aos seus servos, os profetas. Está escrito que não fará. Significa que se Deus irá fazer algo hoje, Deus fará através de um profeta. Deus irá manifestar através de um profeta. Sem um profeta, Deus não fará nada. Não há outra maneira de Deus se manifestar na terra. E pela Bíblia você compreende isso. E hoje, no tempo em que tu e eu vivemos, há um profeta de Deus. O profeta Cacu Filipe, como os profetas da Bíblia, em 24 de abril de 1993, tal como Moisés lá na Sarça Ardente, tal como Paulo no caminho de Damasco, o profeta Cacu Filipe recebeu um chamado de Deus para trazer a mensagem de Deus que nos conduzirá para o céu. E de acordo com a Bíblia, você deve compreender que é por um profeta que Deus se manifesta na terra. De acordo com a Bíblia, você deve compreender que não é uma religião, não é uma igreja que Deus nos envia, não é em várias denominações que Deus nos envia, mas Deus nos pede para ouvir aquele que Ele irá enviar enquanto estamos vivos na terra. Pela Bíblia, compreender, segundo João 6, 28 a 29, que a obra de Deus não é procurar uma boa igreja, não é numa igreja onde tocam viola, onde tocam piano, onde tocam batuque, não é numa igreja onde pulam, saltam, onde tem unção, onde curam. O caminho de Deus não é procurar nada disso. E pela Bíblia você compreende que a única maneira de irmos a Deus é encontrar o profeta que Deus enviou no nosso tempo. Esta é a importância da Bíblia. Você não pode ignorar. Não é a Bíblia que te conduzirá a Deus. Nos dias em que Jesus estava na terra, 39 livros estavam lá.
E os 39 livros da Bíblia não levaram nenhum judeu a Cristo. Pedro não foi a Cristo por uma Bíblia. Pedro não foi a Deus por uma Bíblia. Mateus, Marcos, Lucas e João não conheceram Deus por uma Bíblia, mas conheceram Deus por um homem vivo na terra, que era o profeta do seu tempo. Tito, Timóteo, Silas não conheceram Deus por meio de uma Bíblia, por meio do livro de Mateus, Marcos, Lucas, João, mas eles conheceram a Deus por meio de Paulo. Era Paulo que veio da parte de Deus para poder iluminá-los. E nós que estamos vivos hoje, nós que lemos a Bíblia hoje, parece que somos os mais ignorantes que existem sobre a terra. Porque apesar de termos ela na mão, apesar de lermos na Bíblia, Deus tinha enviado Elias, nós somos católicos. Deus tinha enviado João Batista, nós somos adventistas. Deus tinha enviado Jeremias, Zacarias, e você é metodista, você é adventista, você é batista, você é nomes que você nunca viu na tua Bíblia, enquanto que você na tua Bíblia encontra nomes de profetas. E havia homens que seguiram esses profetas, que eram discípulos desses profetas. Assim, Noé teve os seus discípulos, Jeremias teve os seus discípulos, Isaías teve os seus discípulos, João Batista teve os seus discípulos. Deus levanta o profeta na terra e o profeta faz discípulo. E são os seus discípulos que estarão com ele no paraíso. Mas de acordo com a Bíblia, como é possível você ser um católico? De acordo com a Bíblia, como é possível você ser batista? De acordo com a Bíblia, como é possível você ser pentecostal, mundial, universal? Existem até pessoas muito inteligentes, mais do que eu, mas estão misturado ali. Por que você não para um pouco para pensar? Eu sei que também a inteligência não nos leva a Deus, mas você raciocina muito para resolver uma equação de matemática. Você raciocina muito para resolver uma equação de física. Você raciocina muito para resolver uma equação de química. Mas você não para meditar sobre o caminho que deve te levar a Deus. Você ouviu dizer, através da Igreja Católica, que é só ler Bíblia, meditar na Bíblia, tenha conhecimento sobre a Bíblia. Mas, senhores, quanto conhecimento os judeus tinham da Bíblia quando rejeitaram Jesus? Quanto conhecimento os judeus tinham da Bíblia quando rejeitaram Paulo? Será que o conhecimento da Bíblia nos faz reconhecer o caminho de Deus na terra? Quanto conhecimento tinham aqueles que atiraram Jeremias na fossa? Quanto conhecimento da Bíblia eles tinham? Recitavam, se calhar, todos os versículos de Moisés na memória. Estavam tudo decorado. Mas o que que isso tem a ver com a salvação? O que que isso tem a ver com ir a Deus? Só há um caminho para ir para Deus. Isso a Bíblia nos mostra. Encontrar o profeta vivo de Deus do nosso tempo. Qual é a importância da Bíblia hoje na tua mão? Você está feliz que na tua igreja guitarra tem o que mais toca? Você está feliz com o som do piano, você fica tão emocionado. Mas isso não tem nada a ver com Deus. Deus não é emoção. Deus não é a bonita canção da igreja. Deus não é o bonito toque da guitarra, o bonito toque do piano. Não é isso, senhores. Vocês devem parar. Vocês estão a acabar sendo os piores que existiram de todas as gerações. Porque aqueles do tempo de Noé não leram uma Bíblia como você, para talvez terem noção.
Talvez eles não leram a Bíblia, não tinha uma tradução que lhes falava que Deus já deixou uma Bíblia, vamos seguir Bíblia. Mas você, hoje, devido à Escritura, você tem Bíblia. E você entende pela Bíblia que Deus envia profetas. Mas você hoje é católico. Você hoje é batista. Você hoje é pentecostal, mundial, universal. Qual é a importância da Bíblia hoje para você? Como você tem a Bíblia e você segue toda essa confusão de igrejas? Como você tem a Bíblia e você segue uma religião onde Deus nunca te conduziu? Como você tem a Bíblia e você nunca compreende que ir para Deus é primeiro encontrar o profeta de Deus no nosso tempo? Como Deus pode te conduzir a Ele com as palavras de Moisés hoje? O que as palavras de Moisés servem para ti é apenas um memorial, é apenas uma história para você. Como Deus pode te conduzir a Ele através de Paulo? O que as palavras de Paulo servem para ti é apenas uma história do que Deus fez lá atrás com Paulo. Paulo escrevia a carta aos Coríntios. Você não pode se tornar alguém de Coríntios. Paulo escrevia a carta aos Tessalonicenses. Você não pode forçosamente se tornar alguém de Tessalonicenses. Você deve encontrar a promessa de Deus no teu tempo. O Deus que enviou Paulo não parou lá com Paulo. O Deus que enviou Jeremias não parou lá com Jeremias. O Deus que enviou Isaías não parou lá com Isaías. Deus não parou em Apocalipse. Deus não pode parar enquanto os vivos continuam na terra. Deus não pode parar enquanto o mundo continua. Deus não pode assistir essa corrupção. Tudo que as pessoas fazem com a Bíblia na mão, abrindo milhares de igrejas, diferentes tipos de igreja, cada igreja com seu nome, cada igreja com seu batismo, cada igreja com sua fé, com sua doutrina, e Deus vai ficar sentado a vos olhar. Ah, a Bíblia é o guia, a Bíblia que vos guia, a Bíblia que vos guia. Não, Senhor, isso é impossível. Isso é impossível. Como pode Deus olhar os católicos com a mesma Bíblia, batista, mundial, universal, pentecostal, dentre os pentecostais, vários tipos de pentecostal, vários tipos de batista, vários tipos de adventista, todos estão que a Bíblia é o guia, a Bíblia é o guia para Deus. Mas aonde essa Bíblia está a vos guiar? Como os católicos vão de um lado, os batistas do outro, os pentecostais do outro, metodistas vão do outro lado, cada um com sua doutrina, e vocês dizem ainda assim que a Bíblia é o guia. Vocês não estão a fugir de uma realidade nua e crua? Existe uma realidade diante dos vossos olhos. O fato de que os católicos, pentecostal, mundial, universal, batista estão divididos com a mesma Bíblia é a prova mais clara que a Bíblia não pode vos conduzir. Tentar negar isso é tentar mostrar que um mais um não é dois. Vocês não podem mostrar o contrário. A prova de que a Bíblia não pode vos unir, não pode vos guiar num caminho para Deus, é que vocês são batista com Bíblia, pentecostal com Bíblia, mundial com Bíblia, universal com Bíblia, cada igreja com Bíblia se dividem cada vez mais, cada dia, cada mês, cada semana, cada ano, se multiplicam com a mesma Bíblia. Enquanto que os filhos de Deus hoje são reunidos através do profeta vivo,
o profeta Cacu Filipe. É ele que tem uma mensagem de Deus para dizer que no céu, quer você seja negro, quer você seja branco, quer você seja europeu, americano, asiático, africano, no céu seremos a mesma raça, no céu falaremos a mesma língua, e para estarmos lá unidos no céu, devemos estar reunidos aqui na mesma fé, no mesmo espírito, no mesmo batismo, e é aqui juntos, unidos com a palavra viva de Deus, através de um profeta vivo, que entre os filhos de Deus não terá mais racismo, não terá mais porque ser europeu e ser africano, aquele asiático, não terá mais porque não, eu vou no céu com a Igreja Católica, eu vou com Batista, eu vou com o Mundial Universal, não, senhores, é com um profeta vivo de Deus na terra, que traz a palavra, que reúne os filhos de Deus para estarem reunidos no céu. Isso a Bíblia não pode fazer. E qual é então a importância da Bíblia? Ela é apenas para te mostrar como Deus age, o que Deus fez lá atrás. Como num carro, a Bíblia é o retrovisor do carro, te faz olhar atrás, mas o profeta vivo é o para-brisa no carro, o que faz você avançar para frente. Você não pode conduzir o teu carro para frente olhando no retrovisor. Você tem que olhar no para-brisa, e o para-brisa é o profeta vivo na terra. Em cada geração há um profeta, em cada carro há um para-brisa, mas em cada carro pode ter vários retrovisores. É por isso que você tem a Bíblia com vários livros, livros de vários profetas, mas para avançar para Deus é com o profeta vivo do nosso tempo, que hoje é o profeta Cacu Filipe. Não é que eu é quem escolho o profeta, não é você quem escolhe o profeta, mas é Deus quem levanta o seu profeta na terra. E se você não compreendeu que este é o profeta, você tem que se humilhar, você tem que ajoelhar, pedir a graça de Deus para te conduzir no profeta vivo do seu tempo. Mas quando você tem prazer na igreja pentecostal, você é uma cabra. Quando você tem prazer na igreja evangélica, você é uma cabra. Quando você tem prazer nas igrejas protestantes, você é um cabrito. Porque Deus nunca conduziu nenhum homem a ser evangélico, a ser protestante, a ser batista, católico. Deus nunca pôde fazer isso. Deus nunca pôde dividir a humanidade em milhares de igrejas. Deus nunca pôde dividir a humanidade em várias religiões. Mas Deus, que é único no céu, ele nos reúne na terra com um único profeta. Porque se vamos para o mesmo céu, devemos estar unidos na terra antes de estarmos juntos no céu. E um católico e um batista não podem estar no mesmo céu. Um pentecostal mundial universal não podem estar no mesmo céu enquanto estão divididos aqui na terra. Qual é a importância da Bíblia? Você diz, mas não pode. A Bíblia é a palavra de Deus. Eu sei que a Bíblia é a palavra de Deus. A Bíblia é a palavra de Deus, mas Deus já não fala. Deus está calado. Quem te ensinou que Deus se calou? Quem te ensinou que Deus dormiu? Quem te ensinou que Deus parou em Apocalipse? É Satanás através das igrejas. Mas Deus nunca te ensinou isso. E você, como um simples homem, não podes impor Deus a se calar. Você não pode querer que Deus pare em Apocalipse. Deus está vivo e ele não parará. Ele continuará a salvar os seus filhos sobre a terra. Por que que a religião, as igrejas querem que Deus pare em Apocalipse? Porque as igrejas não querem ser repreendidas. As igrejas não querem ouvir Deus. Eles querem ficar com a Bíblia, porque pelo menos com a Bíblia, Deus não vai poder mais lhe repreender.
Porque com a Bíblia eles vão fazer o que quiser, vão interpretar como quiserem e não vão ter Deus para lhes dizer que o que estão a fazer é errado. Mas enquanto isso, o Senhor Jesus Cristo que eles dizem adorar, dizia: eu não faço nada sem ver o Pai a fazer primeiro. Onde é que vocês católicos viram o Pai a fazer primeiro o que vocês fazem? Onde é que vocês batistas viram o Pai a fazer primeiro o que vocês fazem? Onde é que vocês da Mundial Universal Pentecostal, todas as vossas imaginações, onde é que vocês viram? Vocês sabem que é vossa imaginação. Vocês andam segundo a vossa imaginação. Mas ninguém vai a Deus segundo a sua imaginação. É Deus que está vivo no céu que deve nos revelar o seu caminho na terra. E Deus não faz nada sem enviar um profeta no nosso meio para ele poder nos conduzir no caminho de Deus. É unicamente por um profeta que nós iremos a Deus. Não tem lugares para religião. Não seja fanático. Não seja hipócrita. Você sabe mesmo que pela tua Bíblia nunca alguém foi conduzido a ser membro de uma religião? Você sabe que pela tua Bíblia nunca alguém foi conduzido a ser católico, a ser batista, a ser pentecostal, mundial, universal? Mas você entende que lá na tua Bíblia tem homens que seguiram profetas enviados por Deus? É tão difícil assim você perceber isso? É tão difícil você entender que Deus se manifesta sobre a terra através de seus profetas? Enquanto isso, você pega a tua Bíblia e você lê, vamos ler no livro de Moisés, vamos ler no livro de Jeremias, vamos ler no livro de Isaías, vamos ler no livro de Amós, vamos ler no livro de Paulo. Você sabe que esses livros são de Jeremias, são de Amós, são de Moisés, são de Paulo. Quem são eles? Profetas. Sem eles, como os do tempo de Paulo ouviriam a palavra de Deus sem Paulo? Como os do tempo de Jeremias ouviriam a palavra de Deus sem Jeremias? Como os do tempo de Isaías ouviriam a palavra de Deus sem Isaías? É sempre por um profeta que nós ouviremos a palavra de Deus. E por isso que Deus hoje tem o seu profeta. O profeta Cacu Filipe, Deus lhe deu uma mensagem para toda a humanidade. É esta mensagem a única verdade de Deus que nos conduzirá a Deus. Talvez você goste da igreja pentecostal para olhar as saias das irmãs. Talvez você goste da igreja batista mundial universal, olhar aquelas irmãs de saias apertadas e ficar cobiçar e parar na masturbação. Você gosta do ambiente, o ambiente é bom, vocês saem, vão lá numa peregrinação, vão numa praia fazer um encontro de jovem, encontro de velho, encontro de avô, encontro de tudo. Mas tudo isso são caminhos da perdição. A mesma distração que Satanás vos dá no mundo é que vocês levam na igreja. Quando existe no mundo grupo de jovem, grupo de avô, grupo de tudo, vocês levam na igreja. Vocês sabem que vocês querem o mundo em vocês. Vocês querem o mundo nas igrejas. E com a Bíblia, como ela não pode falar nada para vocês, vocês preferem se grudar aí e fazer da Bíblia o que quiserem. E criam um grupo coral, grupo de jovem. Tudo que não existe na vossa Bíblia. Mas como um hipócrita dirão, a Bíblia é a palavra de Deus. Temos que seguir segundo a Bíblia. Onde que está na tua Bíblia o vosso grupo coral, grupo A, grupo B, grupo C? Onde que está na vossa Bíblia o grupo jovem, grupo dos avós, grupo das mamã? Vocês sabem que vocês querem o mundo com vocês nas igrejas. E vocês estão lá com a Bíblia
E vocês podem interpretar a Bíblia como quiserem. Criam todos os métodos que quiserem, toda a atração possível para os jovens. Mas tudo isso, vocês estão caminhando para o inferno. O caminho do céu é com o profeta vivo do teu tempo, e hoje é o profeta Cacu Felipe. A Bíblia só tem importância para te dizer, para te mostrar como Deus se manifesta na terra, como Deus salva, como Deus envia profetas para conduzir a humanidade a Ele. E quais profecias existem para o futuro, para que eu possa olhar para o que Deus fará no meu tempo. Ela só serve para isso, mas ela nunca te conduzirá a Deus. Se você tem que ir a Deus, é através do profeta que Deus levanta no teu tempo, enquanto você está vivo. Você não pode ir a Deus hoje com Paulo. Você não pode ir a Deus hoje através de Jeremias, de Isaías, de Zacarias, de todos os profetas que estão na Bíblia. Nenhum deles pode te conduzir a Deus. Ah, Jesus, Jesus de Nazaré não pôde te conduzir a Deus. Jesus, no fim do seu ministério, disse: Pai, todos aqueles que me deste, nenhum deles se perdeu, a não ser o filho da perdição. Você qual? Você se calhou o filho da própria perdição, que se perdeu. Você qual? Em todos aqueles que Deus deu a Jesus, você não estava lá. Nem mesmo foi Paulo que te conduziu a Deus, que te conduziu a Cristo. Mas se você deve ir a Deus, se você deve ir a Cristo, é pelo profeta que Jesus Cristo enviou no teu tempo, que hoje é o profeta Cacu Felipe. É a mensagem do profeta Cacu Felipe que Deus deu, assim como o livro de Isaías, de Jeremias e de Zacarias, para esta geração. E se você deve encontrar Deus, deves ler o livro do profeta Cacu Felipe para a tua salvação. Não há outra possibilidade. Não é a Bíblia que te salvará. Não é a Bíblia que te fará conhecer Deus. Leia toda a história da China, não te fará conhecer China. Leia toda a história de Israel, você ainda pode ir em Israel e se perder. Você leia toda a história do Japão, vai no Japão, estarás perdido. Você precisa de alguém que te leve até o Japão. Você precisa de alguém que te leva até Israel e te guia em todas as ruas de Israel. E você precisa do profeta de Deus hoje, Cacu Felipe, para você ir a Deus. Não há outra possibilidade. Estar com a Bíblia não é estar com Deus. Conhecer Bíblia não é conhecer Deus. Conhecer Deus é reconhecer aquele que Deus enviou no teu tempo. Esse é o único caminho que Deus traçou para a salvação de todas as gerações. E você não pode mudar. Você pode inventar igreja, é tua imaginação. Inventa ministério, é tua imaginação. Inventa o que quiser, é tua imaginação. Mas tudo isso é para tua perdição. Jesus dizia: eu não faço nada sem ver o Pai a fazer primeiro. E hoje você não pode fazer nada sem ver o Pai a enviar primeiro o seu profeta. E você irá ao seu profeta, e o seu profeta te dirá o que Deus lhe revelou para que você possa fazer hoje. E hoje, o caminho que Deus traçou para a tua salvação é o profeta Cacu Felipe. Leia a sua mensagem, baixa o seu aplicativo no Play Store ou no App Store, escreva Cacou K para os brasileiros, ou capa, K-O-K-A-C-O-U, e já vai aparecer Cacu Felipe Oficial. Baixe o aplicativo, leia esta mensagem. É o que Deus deu para você. Nenhum livro da Bíblia
Bíblia te pertence. Você não é de Israel, você não é de Coríntio, você não é de Efésios, você não é de Tessalonicense, você não tem nada a ver, você não é Tito, você não é Pedro, você não é Lucas, você não é ninguém lá na tua Bíblia. Você está aqui hoje e Deus está vivo no céu e Deus tem um profeta no teu tempo para te conduzir para Deus. Ou você aceita Deus hoje e o seu profeta, ou você recusa a Deus e vai no inferno com Satanás. Mas tudo que está na tua Bíblia, nada te pertence, nada pode te conduzir a Deus. Aqueles que viveram nos dias de Paulo entrarão com Paulo no paraíso. Aqueles que creram em Paulo. Aqueles que viveram nos dias de Jeremias entrarão com Jeremias no paraíso. Os que acreditaram em Jeremias. Você entrará com quem? Você não pode entrar com Paulo. Muito menos Jesus que estava antes de Paulo. Você nem pode entrar com Jeremias, Isaías, Zacarias. Você não tem como entrar no paraíso sem reconhecer o profeta Cacu Filipe hoje. É o profeta Cacu Filipe que manifesta Jesus Cristo hoje. Você querendo ou não, você não é nada para ter preferência. É Deus quem escolhe o profeta que ele envia. Quer você goste ou não, se você quer ser salvo, você deve se alinhar com o profeta Cacu Filipe hoje para a tua salvação. Mas se você morrer nas igrejas, você morre como inimigo de Deus. Você morre com a marca da besta e você será selado para a perdição. Que a graça de Deus esteja com todos vocês que irão me acompanhar. Amém. Obrigado.